eu quero falar sobre um assunto que interessa não só ao estado de Rondônia, como ao Brasil inteiro, tá? E os países vizinhos. A Assembleia Legislativa aqui do estado promoveu um seminário para discutir, então, sobre o projeto da construção da ponte binacional, aquela ali de Guajará-Mirim e Guaiará-Mirim, uma extensão de 2 mil metros aproximadamente. Foi um debate muito importante, né, muito proveitoso, com a presença de várias lideranças do país vizinho, justamente, né, tentando encontrar mecanismos para que haja incentivo dos dois lados, né? O Brasil está propondo, mas a Bolívia, de certa forma, é peça fundamental para que a gente consiga avançar nesse projeto gigantesco que deve mudar a vida econômica, principalmente da cidade de Guajará-Mirim, aquela região tão pujante, que tem incentivos já como Zona Franca e ainda, lamentavelmente, não conseguiu atingir o patamar econômico que deveria. Essa ponte pode ter absoluta convicção de que vai ser um divisor de águas, literalmente, para a potencialidade econômica e turística da região de Guajará-Mirim, consequentemente, Guaiará-Mirim também. A reportagem da Band está sempre com o olhar atento e eu compartilho com você. Na Casa de Leis de Rondônia, a bancada de deputados se reúnem para discutir sobre o projeto de construção da ponte binacional. Além disso, representantes do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT, além da Consuleza Representante da Bolívia de Relações Exteriores. A obra tem como objetivo fortalecer os laços econômicos transfronteiriço e promover a integração regional sul-americana, além de fortalecer as relações diplomáticas e comercial, ocasionando o turismo regional e viabilizando a facilitação para o Oceano Pacífico e encurtando a distância entre os países da Ásia e Oceania. O projeto está concluído e a nossa previsão, assim que a Bolívia der o aval, né? O aval para que pode licitar, nós já lançamos esse edital quase que imediatamente. Hoje nós estamos trabalhando para viabilizar a contratação da obra, tá? É esse o nosso passo atual. E após essa contratação, todos esses programas ambientais que vão subsidiar esses processos de licenciamento também serão executados. A deputada Gislaine Lebrinha espera que a ponte saia até o segundo semestre, levando em conta a decisão tomada no seminário. Traz o seminário junto com a Câmara Federal para esclarecer a população os estudos que foram feitos, as realizações, como estão os passos que vêm caminhando até agora. A gente teve a visita recente agora de vários ministros, dois ministros aqui falando sobre a ponte Brasil-Bolívia. A gente está muito feliz com esses avanços que vêm acontecendo. Essa tratativa com o governo boliviano, né? Nós já temos aí o nosso projeto pronto para ser executado, para ainda esse ano, no segundo semestre, fazer a licitação, mas nós dependemos do ok, do start do governo da Bolívia no nosso projeto. A presidente da Câmara de Vereadores de Riberalta, na Bolívia, Soraya, fala sobre o Tratado de Petrópolis e da obra que deveria ser feita há mais de 120 anos, pois é uma necessidade para os povos que habitam naquela região. Nós temos a necessidade social de ter este puente que vai conectar a grande carretera bioceânica que vai unir o Oceano Pacífico com o Oceano Atlântico. Nós temos muita esperança e muita fé em vocês que nos vão apoiar com a construção del puente del corredor bioceánico llamado Puente del Tratado de Petrópolis. Após a discussão sobre o projeto, os representantes da Bolívia apoiarão a construção da ponte binacional. É algo que deve ser construído em conjunto, afinal de contas são benefícios mútuos, inclusive é uma dívida que o Brasil tem centenária, já deveria ter entregue esta obra. Mas antes tarde do que nunca. Nós temos observado que nesse momento temos aí uma bancada federal muito bem harmoniosa, trabalhando em conjunto para a execução desta grande obra. Já foi sinalizado, inclusive, pelo governo federal e foi proposto aqui pelo próprio ministro de infraestrutura do país. Ele veio aqui e, ó, vai acontecer. A bancada federal está ali, ó, sempre pujante e buscando também. Essa nova bancada já assumiu o mandato em fevereiro deste ano, justamente sabendo da relevância, importância e a necessidade que se tem de construir esta grande obra, porque para continuar desenvolvendo
a nossa região e o país como um todo, é preciso que a gente encontre, então, essas possibilidades de escoação de produção e de interligação com outros países. Vai ser um divisor de águas para a economia do país, não é só de Rondônia, esse é um interesse do nosso Brasil. E é claro que, em se tratando do desenvolvimento local, Guajará-Mirim, Nova Mamoré, a própria Guajará-Mirim, nas proximidades ali do rio, deve também receber aí um grande investimento de infraestrutura. A potencialização será generalizada. Muito bem, que a gente consiga avançar nessas tratativas. No que depender do país vizinho, pelo que a gente pôde observar nesse seminário que foi proposto, inclusive, aqui na Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, é muito positivo. Então, a gente só tem que realmente, cada vez mais, elevarmos os nossos pensamentos de forma positiva, cobrarmos os representantes e torcermos, né, para que as coisas aconteçam como devem acontecer. A ideia é que seja licitada agora no segundo semestre deste ano, que já iniciou, e que a obra inicie pelo menos até o final do primeiro semestre do próximo ano. É um investimento milionário, mas que já foi apalavrado pela Presidência da República, que deve ser, sim, executado.